Fala meus amigos, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Léo Motos Mecânica. Galera, hoje eu vou mostrar para vocês aqui, ó, mais um defeito crônico na XRE CB300. E já vou adiantar, não é o cabeçote. Antes que alguém fale aí, não é o cabeçote. Então é o seguinte, ó, eu vou ligar a motoca aqui e vou mostrar para vocês o defeito que tá dando nessa moto. Se a sua ainda não deu, você pode ter certeza que ainda vai dar. Tá? Que é um barulho que tá dando nesses motores. Deixa eu passar do outro lado novamente aqui para eu poder ligar aqui, ó. O que eu tô me referindo, galera, é esse barulho. Desliguei aqui para poder falar com vocês. Esse barulho, galera, ele é um defeitinho crônico que tá dando nessas motos no rolamento do virabrequim desse lado aqui. Esse rolamento, galera, que segura aqui toda a parte da placa de partida, volante magneto, enfim, esse rolamento dessa lateral aqui. Então, galera, o barulho que eu me refiro é esse que eu deixei para vocês aí agora. Que a hora que eu liguei a moto ali, ela tava fazendo um ruidinho, mas não tava dando esse zumbido, que é o barulho de rolamento. Então agora eu vou tirar fora ali, vou desmontar e mostrar para vocês. Bom, galera, o motorzinho já todo desmontado, ó. Vamos ver se eu consigo mostrar para vocês o barulho que dá. Acredito que tenha dado para vocês escutarem aí. Agora eu vou desmontar, vou fazer a limpeza dos rolamentos ali e mostro o desgaste para vocês. Bom, galera, lembra que eu falei para vocês que era o rolamento do lado esquerdo? Antes de eu mexer nele, ó, vou mexer nesse aqui, ó. Não faz barulho. Olha esse aqui, galera, ó. Barulho absurdo. Só que por garantia, galera, a gente troca esse e troca o outro. Troca os dois. Então é isso aí. Bom, então vamos dar procedimento aqui no motorzinho da XRE. Bom, galera, o cliente trouxe para mim, ó, todas as peças. Aqui estão os dois rolamentos originais. Lado direito e lado esquerdo, virabrequim. Pedi uma placa de partida também, que a dele já não tá legal. O eixinho aqui do pedalzinho de marcha. Retentor, galera, do peão. Esse retentorzinho aqui, ele entra de dentro do motor para fora, então todo motor que eu pego aí eu troco para evitar dor de cabeça futura. Retentorzinho aqui do pedalzinho da marcha, né, do eixo, pedal de marcha. Guarnição da tampa de válvula, óleo de motor, filtro de óleo, jogo de junta e uma manetezinha de freio que a gente pediu para botar aí. Então é isso, galera. Agora eu vou começar a montagem desse motor. E para não ficar um vídeo muito longo, já vou vir com esse motor montado, beleza? Bom, galera, antes de eu montar o motor, eu tô com o rolamento na mão aqui, ó. E se vocês conseguem escutar o barulho, ó. Vou girar ele agora, ó. Faz um barulho bem alto. Agora eu tô com um novo aqui, eu vou abrir, pra vocês verem. Rolamento novo, galera. Ó, não tem barulho. Absolutamente nenhum. Rolamentinho 100%. E detalhe, não tem folga, né? Um rolamento zero bala. E esse aqui, ó, também não tem folga. Porém, ele ronca, ó. Então é isso aí. Agora eu vou iniciar a montagem ali. Tá aí, galera, motorzinho já montado, finalizado tudinho aqui. Agora eu vou botar ele na motoca
e já venho com funcionamento aí para vocês verem. Bom, galera, acabei de pôr o motor no lugar aqui. Vou mostrar para vocês como é que ficou o funcionamento, ó. Bom, galera, como vocês puderam ver aí, acabou todo o ruído que tinha naquele motor ali. Galera, eu digo que é um defeito crônico, porque essa já é a quinta moto que eu pego com o mesmo defeito. Então, de repente, aí para alguém que tiver esse tipo de problema de ruído no motor, fica a dica aí naquele rolamentinho lá, beleza? Então é isso aí, galera. Agora eu vou acabar de montar essa moto aí para entregar ao cliente. Aí, galera, motoca já pronta para ser entregue ao cliente. Tenho certeza que é mais um cliente satisfeito. Galera, espero que de verdade aí ter ajudado vocês com mais esse vídeo. Não costumo pedir like, nem pedir pra galera se inscrever, mas se vocês curtiram o vídeo aí, se inscreve no canal, deixa aquele likezão pra ajudar aí e incentivar cada vez mais eu estar gravando conteúdo pra vocês. Beleza? Tamo junto e até o próximo vídeo.